eu quero agradecer todos vocês que estão me dando apoio com palavras, tá? Palavras que confortam meu coração, confortam minha mente, entendeu? Confortam o coração de vocês. Porque você tem que saber que Jesus Cristo existe. Tenha fé em tudo que você vai fazer. Você conversa com Deus. Pede a Deus que te dê uma luz. Peça a Deus que te dê uma solução. Tá bom, pessoal? Eu quero agradecer no fundo do meu coração. Eu não fui em casa ainda não, gente. Eu tô aqui, ó, descarregando o baú aqui, a mercadoria que tá aqui dentro, ó. E a chuva que eu pedi, que Deus mandou, apagou. Tá aqui dentro aqui, ó. Tá bom, pessoal? Você me desculpa, do fundo do meu coração. Eu não tô respondendo todos, porque eu não tô tendo tempo, tá? Tá chegando muita mensagem, muita ligação pra mim. E eu tô trabalhando. Não fui em casa ainda para ver minha família, tá? Para tirar a segunda vida da minha habilitação. Tá? Tem outro motorista comigo aqui na empresa. Tá bom, pessoal? E eu quero dizer do fundo do meu coração, tá? O caminhão não era meu, o caminhão era da empresa. Tem seguro, tá bom? O que eu perdi foi roupas, sapato, mas isso aí Deus me dá o dobro. Eu vou trabalhar e vou comprar, vou conseguir. Tá bom? Pessoal, eu não tô respondendo a todos porque não tá tendo tempo e eu não fui em casa ainda, eu tô trabalhando. Eu tô aqui, ó, cumprindo com a minha obrigação, com o meu dever. Tá bom, gente? No fundo do meu coração, muito obrigado mesmo, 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 mesmo. Tá? Valeu. Se liga.